chapter 1. Capítulo 1. Versículo 1. Now it came to pass in the day. There was a man in the land of Uz, whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and shunned evil. Havia homem na terra de Uz, cujo nome era Jó, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desviava do mal. Then verse 8. Versículo 8 agora. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job? That there is none like him in the earth, a perfect and upright man, one who feared God and shunned evil. Perguntou ainda o Senhor a Satanás, Observaste meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desvia do mal. Now we turn to James. Book of James, New Testament. Agora vamos ao livro de Tiago, lá no Novo Testamento. James chapter 5. Tiago capítulo 5. Versículo 7. Be patient therefore, brethren, unto the coming of the Lord. Behold, the farmer waits for the precious fruit of the earth, and has long patience for it, until he receive the early and the latter rain. Sede, pois, irmãos, pacientes até a vinda do Senhor. Eis que o lavrador aguarda com paciência o precioso fruto da terra, até receber as primeiras e as últimas chuvas. Be also patient, establish your hearts, for the coming of the Lord draw near. Sede, pois, sede vós também pacientes, e fortalecei os vossos corações, pois a vinda do Senhor está próxima. Murmur not one against another, brethren, lest ye be judged. Behold, the judge stands before the door. Irmãos, não vos queixeis uns dos outros, para não serdes julgados. Eis que o juiz está às portas. Verse 10. Versículo 10. Take, my brethren, the prophets who have spoken in the name of the Lord, for an example of suffering affliction and of patience. Irmãos, tomai por modelo no sofrimento e na paciência os profetas, os quais falaram em nome do Senhor. Behold, we count them happy who endure. Ye have heard of the patience of Job, and have seen the end of the Lord, that the Lord is very pitiful and of tender mercy. Eis que temos por felizes aos que perseveraram firmes. Tendes ouvido da paciência de Jó, e vistes que fim o Senhor lhe deu, porque o Senhor é cheio de terna misericórdia e compassivo. I think we especially pay attention to verse 10, the phrase, Take, my brethren, the prophets who have spoken in name of the Lord for an example of suffering affliction and of patience. Nós vamos tomar especialmente o versículo 10, que diz assim, Irmãos, tomai por modelo no sofrimento e na paciência os profetas, os quais falaram em nome do Senhor. Then we just take one phrase from verse 11. E depois vamos pegar só uma frasezinha do versículo 11. Ye have heard the patience of Job. Tendes ouvido da paciência de Jó. I think these are the verses for the moment. Eu creio que esses são os versículos para esse momento.
By the mercy of the Lord, we are going to share, especially this time in the evening, especially this book of Job. Pela misericórdia do Senhor, nós vamos gastar tempo a compartilhando sobre este livro de Jó. We want to learn some very important spiritual lessons from this book. Queremos aprender alguns princípios, algumas lições muito preciosas deste livro. We want to see the story and the life of Job in the light of New Testament. Queremos ver a história do livro de Jó à luz do Novo Testamento. We try to interpret this book by the whole book of Bible. Nós vamos tentar interpretar este livro tomando toda a palavra de Deus no seu contexto, como seu contexto. As has been described in Psalm 36, in thy light we shall see light. Como está descrito no livro de Salmos, capítulo 36, na tua luz vemos a luz. So we do look to the Lord that this time really be merciful to us. Então nós estamos realmente olhando para o Senhor e pedindo que Ele seja misericordioso para conosco. That he may grant us an open heaven. Que Ele nos conceda um céu aberto. Then this book of Job really opened to us. Então este livro de Jó vai realmente abrir para nós. We really can enter into the beautiful lesson of this book. E nós poderemos então entrar realmente na linda lição deste livro. Of course you know this is very ambitious. É naturalmente que você sabe que um pensamento desta natureza é bastante ambicioso. You know, there are 42 chapters of this book. Você sabe muito bem que há 42 capítulos no livro de Jó. I even dare not to ask you to read 10 times. Eu nem tive a coragem de pedir que lessem todo o livro antes de virem para a conferência. I know if we put that in our brochure. Eu sei que se nós puséssemos como um requerimento no nosso panfleto. It definitely would scare many of you away. Eu sei que isso apavoraria e espantaria muitos de vocês. Now, even three times of this book probably feels very demanding to some of you. Ainda que eu pedisse somente três vezes, seria demasiado para muitos de vocês. But anyway, by the mercy of the Lord. Mas pela misericórdia do Senhor, de qualquer forma. Try to see the important lesson of this book. Vamos procurar ver as lições importantes deste livro. Especially every evening. In our evening sessions of our meeting. Em todas as noites que vamos ter durante essa conferência. Now I still encourage you, if you have time, would you like to read from the first chapter to the last? Eu gostaria mesmo assim incentivá-lo, animá-lo a que lesse do capítulo 1 até o capítulo 42. This is a very good review for you. Pelo menos seria uma boa revisão para você. Roughly you know what is going on with this book. E assim de uma maneira um tanto tosca você estaria vendo o que está acontecendo dentro desse livro. E você vai descobrir que este livro é muito útil na nossa vida cristã. Mais cedo ou mais tarde, nós vamos fazer as mesmas perguntas que Jó fez. Mais cedo ou mais tarde, nós vamos encontrar os mesmos problemas, as mesmas dificuldades. Now, this problem many Bible scholars as the problem of undeserved pain and suffering. Este problema que os teólogos chamam de uma dor, um sofrimento não merecido. Now, you know, some deserve pain and deserve suffering. Sabe que alguns realmente merecem sofrimento, merecem dor. That we all understand. Tudo isso nós entendemos. We know the story of Jacob. Nós conhecemos muito bem a história de Jacó. We know his story. Nós conhecemos a sua história. We know his suffering. Nós conhecemos que ele sofreu. But we will say this is a deserved suffering. Mas nós percebemos que na vida de Jacó era um sofrimento merecido. There were many pains with Jacob. Houve muitas dores na vida de Jacó. Mas como Jacó era um trapalhão medonho, então trapaceiro, né? Então ele usava todo tipo de trapaça para conseguir o que ele queria. So he went through pain. Então ele passou pelo sofrimento. He suffered. Ele sofreu. But we say we understand that. Mas nós podemos entender isso. We know how to interpret that. Nós podemos entender, saber como interpretar because isso. This is a deserved pain and deserved suffering. Porque na realidade foi um sofrimento e dores merecidos na realidade. But then, here, when we come to study the book of Job. Mas aqui quando começamos a estudar o livro de Jó.
then we discover the problem here is the problem of undeserved pain and undeserved suffering. E nós descobrimos que aqui o problema é diferente, é sofrimento e é uma dor que não foram merecidas. Sometimes you know when you follow the Lord. Algumas vezes você percebe que quando você está seguindo o Senhor, you went through some kind of suffering. Você passa por determinado sofrimento. You know that you are eating some fruit. Você sabe que você está comendo determinada fruta. You know that you have violated some law of God. Você sabe que você violou, quebrou alguma lei de Deus. You know that conscience, your conscience has bothered you. E na sua consciência então começa a perturbar. And you know the meaning of your suffering. Então você sabe, você entende o significado do seu sofrimento. And now you come back to the Lord. Mas então você vai ao Senhor. You confess your sin. Você confessa os seus pecados. Then your fellowship with God has been restored. E a sua comunhão com o Senhor volta novamente. Once again you enjoy the joy of salvation. E novamente você volta a gozar da alegria da sua salvação. Now that we all understand. Todos nós podemos entender e compreender isso. But one day, mas um dia, somehow you went through some kind of suffering. De alguma forma você começa a entrar num tipo de sofrimento. Even some pain. É, até mesmo um tipo de dor. And you discover you have very good conscience. E você descobre que você percebe que a sua consciência está limpa, está boa. When you go before the Lord. E quando você vai ao Senhor. And you really seek for the light from God. E você começa a buscar a luz de Deus. And since you have a very clear conscience before the Lord. E como você está com uma consciência muito clara, muito limpa and diante then, de Deus. All of a sudden you couldn't explain your suffering and your pain. E de repente você se encontra numa situação em que você não consegue compreender interpretar o seu sofrimento. So I believe that this kind of experience is very real for any one of us. Eu creio então que esse tipo de experiência é um tipo de experiência muito real para todos nós. Some people who got cancer. Algumas pessoas que estão com câncer. We know how to explain it. Nós sabemos como explicar isso. But some people they got cancer. Mas algumas pessoas que estão com câncer, we just don't know how to explain it. Nós simplesmente não sabemos como explicar. And sometimes after you love the Lord and you have gone with the Lord for so long. E às vezes depois de você caminhar com o Senhor por um tempo, you love the Lord. Você ama o Senhor. You always put yourself on the altar. Você está sempre se colocando no altar do Senhor. And you always take up your cross and follow your. Você está sempre tomando a sua cruz e seguindo o Senhor. But sometimes something happened to you. Mas lá de vez em quando alguma coisa acontece com some você. Disease come upon you. Uma enfermidade vem sobre você. Then you ask the Lord, why me? Então você pergunta, Senhor, mas por que eu? Why such a disease come upon me? Por que tal enfermidade veio a mim? Why this thing happened to me? Por que isso está acontecendo comigo? My brother and sister. Meus irmãos e irmãs. And this is a question we are. One day we may have to essa é uma pergunta que algum dia talvez nós vamos ter que enfrentar. And we thank God. E nós agradecemos a and Deus. We will discover the answer to that problem. E nós vamos descobrir a resposta para este enigma. The answer of the problem of undeserved pain and suffering. A resposta para essa dor, esse sofrimento não merecido. Is given in this book of Job. Nos é dada neste livro de Jó. And in a sense, e num certo sentido, this book is especially applied to us. Este livro está de maneira muito especial aplicado à you nossa know vida. Why? Sabe por quê? Because this book is the first, the oldest book in the Bible. Porque este livro é o primeiro e o mais antigo de todos os livros da Bíblia. And many Bible scholars believe that it has been written even before five books of Moses. E muitos eruditos, estudiosos da Bíblia, creem que esse livro de Jó foi escrito até mesmo antes do Pentateuco, dos cinco livros de Moisés. The stories of Job, actually, a story happened in the time of patriarchs. Esta história de Jó, na realidade, aconteceu durante a época dos patriarcas. Most likely, Job lived at the same time as Abraham, Jacob, and Isaac. Possivelmente Jó viveu no mesmo período em que vivia Abraão, Isaac e Jacó. In the times of Moses, the five books were written. Na época que os cinco livros de Moisés foram escritos. Now some Bible scholars believe that probably during the slavery of Egypt of Israel, people of Israel in Egypt.
Alguns eruditos creem que durante aquele período em que Israel esteve cativo lá no Egito, this book was written. Este livro foi escrito. So this supposed to be the oldest book in the whole Bible. De alguma forma, então, este livro parece ser o livro mais antigo na palavra de Deus. In this book, you never find the word about Moses. Neste livro, você nunca encontra alguma palavra sobre Moisés. You couldn't find anything about the law. Você não encontra nada falando sobre a lei. You don't find anything about temple. Você não vê nada aí mencionado a respeito de templo. Nothing about the feast of Passover. Você não vê falar sobre a festa da Páscoa. So in this book you don't find any dispensational color. Então você não encontra nenhuma cor dispensacional neste livro de Jó. If you read some other part of the Bible, se você lê alguma outra parte da Bíblia, now you do find some difficulties. Você encontra dificuldades. And you will say some part of the word of God should apply to the Jews. Então você diz, esta parte da palavra de Deus aqui se aplica, tem referência aos judeus. Now we live in the New Testament time. Mas nós vivemos na época do Novo Testamento. Of course, today we don't have to keep the Sabbath anymore. Hoje não temos mais que guardar o sábado. Now today we don't have to celebrate Passover anymore. Hoje não temos mais que guardar a festa da Páscoa. When we come and see, we don't have to go to the temple. Quando cometemos pecado, não temos que ir ao templo. To ask the priest to present the sacrifice. Para pedir ao sacerdote que apresente sacrifício. This all nothing but a shadow. Tudo isso não passam de sombras. Because the body of the shadow has come. Porque o corpo da sombra já chegou. Christ has come. Cristo já chegou. Christ is our Passover. Cristo é a nossa Páscoa. Christ is our rest. Cristo é o nosso descanso. So Christ is our joy. Então Cristo é a nossa alegria. Now, because of that, então por causa disso, you discover that, você descobre então, and many passages in Old Testament, você descobre que muitas passagens no Velho Testamento won't apply to us directly. Não se aplicam a nós diretamente. But thank God, this book of Job, mas graças a Deus, este livro de Jó, was written even before the law was given. Esse livro foi escrito antes mesmo que a lei tinha sido dado. So some Bible scholars believe that. Então alguns eruditos, estudiosos da Bíblia, this creem. This is very, very meaningful. Isto é muito significativo. Because they consider Job as a representative of mankind. Porque eles consideram Jó como representante da humanidade. Now since the right after man was created. Depois que o homem foi criado. Now we all enter into this problem. Todos nós entramos neste problema. We all encounter this kind of problem. Todos nós encontramos esses tipos de problemas. Now we want to solve that problem. Agora nós queremos resolver esse problema. So for that reason, então por esta razão, this book can be applied immediately to our Christian life. Este livro imediatamente pode ser aplicado à nossa vida cristã. And so I think this characteristic we should try to remember. Então esta característica nós precisamos e devemos lembrar. And we have to nós precisamos lembrar. This book is about the problem of undeserved pain and suffering. Este livro trata da dor e do sofrimento não merecido. Now we know this book is a very great book. Agora nós sabemos que esse livro é um grande livro. Also a very famous one. Também muito famoso. You know, many people try very hard to understand this book. Há muitas pessoas já tentaram estudar e compreender esse livro. Not only Christian scholars, não somente eruditos cristãos, also Jewish rabbis, mas também os rabinos judeus, even some worldly philosophers, até mesmo os filósofos seculares do mundo, poets, alguns poetas, because you know this is one of the very, very important book in the literature. Porque esse é um dos livros na literatura mundial, um dos mais importantes. Because this book is a mixture of the prose and the poem. Porque esse livro é uma combinação de prosa e poesia. For example, from the first chapter to the second chapter. Por exemplo, do capítulo 1 até o capítulo 2. Now it was written in prose. Foi escrito em prosa. Then when you come to the last part of chapter 42. Depois quando você chega na última parte do capítulo 42. From verse 7 to the end. Do versículo 7 até o final do capítulo. Again, it was in prose. Novamente você encontra escrito em prosa. Now from chapter 3 to chapter 42 verse 6.
Do capítulo 3 até o capítulo 42, versículo 6. Now, there you will find it is a poem. Você descobre que aí então estão inserindo um poema. So it is in the style of a poetry. Então foi escrito em forma poética. Now, let us remember this poem in a very clear way. Agora vamos procurar lembrar-nos desse poema de uma maneira Why muito clara. God gave us such a poem? Por que é que Deus nos deu um tal poema? Now we try to answer it a few minutes later, afterwards. Daqui a pouco nós vamos procurar responder esta pergunta. But first, let us try to remember the uniqueness of this book. Mas primeiramente vamos procurar entender a singularidade deste livro. It is not only the mixture of the prose and poetry. Agora não vamos ver que é somente a mistura de prosa e poesia. It is also the mixture of a monologue and a dialogue. É também a mistura de um monólogo com um diálogo. Then you will find a part of the passage, actually it was a monologue of Job. Então você vai descobrir que determinadas partes são monólogos de Jó. Then you will find dialogues between Job and his friends. Depois você vai descobrir diálogo entre Jó e os seus amigos. And then you will find another younger friend of Job. Depois você vai descobrir outro jovem amigo de Jó. Okay, four speeches. Que deu quatro discursos. So you see, if you read the whole book, então se você ler todo o livro, you will find the style of this book is very unique. Você vai descobrir que o estilo em que foi escrito esse livro é muito singular. You never find any other book like that in the whole Bible. Você não vai encontrar nenhum outro livro na Bíblia como esse. Now, because of its special structure, agora por causa dessa estrutura especial, we should try to understand why this is so. Nós precisamos entender o porquê disso. Because this is the way how God revealed himself. Porque é desta forma que Deus se revela. Even through this special structure. Através mesmo desta estrutura especial. God has to use some poetic expression. Deus tem que usar alguma poesia para se expressar. To explain our experience before the Lord. Para explicar algumas das nossas experiências diante dele. So this is a very, very rich book. Então este livro é um livro bastante rico. And not only that, não somente isso. You will find all the vocabularies used in this book are very rich. Você vai descobrir que até mesmo o vocabulário usado neste livro é um vocabulário riquíssimo. For example, the word darkness. Por exemplo, a palavra trevas. Now, even this word darkness. Até mesmo essa palavra trevas. In this book, Holy Spirit has used five words to describe it. O Espírito Santo usou cinco palavras para descrevê-la. Now, I think if you really try to understand the book of Job, se você procurar realmente entender o livro de Jó, you really have to enter into all this, you have to remember all these characteristics. Você vai ter que lembrar de todas essas características. Then we are able, probably we may be able to get into the core of this book. E provavelmente nós vamos ser capazes de entrar no cerne, no núcleo desse livro. Now I try to quote one phrase from Martin Luther. Eu vou tentar citar uma frase de Martinho Lutero. Now, he considered this book a book of Job. Martinho Lutero considerava este livro de Jó. He said it's magnificent and sublime as no other book of Scripture. É um livro magnífico e sublime como nenhum outro livro das Escrituras. Now that's the impression of Martin Luther. Esta foi a impressão que Martinho Lutero teve do livro. Now there's another great scholar. Um outro famoso erudito. Who is especially expert in Hebrew poetry. Que é especialista na poesia hebraica. He is a bishop. Ele é um bispo. Of the Church of England. Da Igreja da Inglaterra, anglicana. So he's a bishop Lowell. É o bispo Lowell. And he said. E ele disse o seguinte. He said this book of Job stands single and unparalleled in the sacred volume. Este livro se coloca numa posição singular e à parte dos outros escritos sagrados. And it has been, this book has been considered as a masterpiece unequaled in all literature. E este livro tem sido considerado uma obra-prima não igualada em toda a literatura mundial. Now, not only inside the Bible. Não somente dentro da Bíblia. Even outside the Bible. Mesmo fora da Bíblia. And let me quote another one. E deixe-me citar outra pessoa. And I think that this author, he described this book in a very wonderful way. E eu creio que esse autor descreveu o livro de Jó de uma maneira muito maravilhosa. He said this book of Job is a noble book.
Este livro de Jó é um livro nobre. All men's book. Huh? All men's book belong to everybody. Pertence a todos os homens. It is our first and oldest statement of never-ending problem. É a primeira enunciação de um problema que não tem término pela primeira vez apresentado. Man's destiny and God's way with him here in this earth. O destino do homem e a maneira de Deus tratar com o homem aqui nesta terra. He said there is nothing written, I think, in the Bible or out of it of equal literary merit. Não há nenhuma outra coisa escrita na Bíblia que mereça mérito igual na Bíblia. And let me quote another very great man in the literature. Deixe-me citar mais um outro famoso na literatura. I think many of you know the name by Victor Hugo. Victor Hugo. Now he's a 19th century French atheist. Um que escrevia ensaios e partes literárias do século XIX na França. Now, he made a conclusion. Ele chegou à seguinte conclusão. He said, Book of Job, o livro de Jó is perhaps the greatest masterpiece of the human mind. É talvez a maior obra-prima da mente humana. Now, we only agree with this statement that happened. Nós vamos concordar com esta declaração somente pela metade. Now, because we don't believe this is from a human mind, no. Porque nós não cremos que isso veio da mente humana. But anyway, you know, this book really impressed him so much. Mas de alguma forma este livro impressionou Victor Hugo de tal forma. Now, at least he come to a half correct statement. Pelo menos ele chegou a uma conclusão, pelo menos na metade certa. The greatest masterpiece of the human mind. Ele diz a maior peça literária da mente humana. So that means it is the greatest masterpiece in the literature. Então, em outras palavras, quer dizer uma peça literária maior e a melhor da obra do mundo. Now let me also quote another very famous poet. Deixe-me agora citar um outro famoso poeta. His name is Tennyson. O seu nome é Tennyson. Now he said that this book of Job, este livro de Jó, ele disse, is the greatest poem of ancient or modern times. É o maior de todos os poemas do tempo antigo e dos tempos modernos. So you see, when you study this book of Job, então quando você estuda este livro de Jó, many people will be amazed by the wonder in this book. Muita gente vão estar impressionados com as maravilhas deste livro. But now we try to understand this book. Mas agora nós vamos procurar entender este livro. Important thing is that we try to draw some spiritual lesson from it. Mas a coisa importante aqui é extrair lições espirituais deste livro. This book can be applied to us. Então este livro pode ser aplicado à nossa vida. And then we can live a life. E aí, desta forma, nós vamos poder viver uma vida. Even influenced by this book. Uma vida influenciada por este livro. Now, before we come to understand this book, mas antes de começarmos a entender este livro, I have to say a few words about law of interpretation. Eu preciso de dar aqui alguma coisa sobre as leis de interpretação. Now, you know, many books about Book of Job. Você vai descobrir e encontrar muitos livros estudando sobre o livro de Jó. Of course, you will find many books about Revelation. Naturalmente que você vai encontrar muitos livros sobre o Apocalipse. But também. Also many books of Book of Job. Mas muitos livros sobre o livro de Jó. Now, if you want to be famous, try to write a book on the Book of Job. Se você quer ficar famoso, tente, procure escrever um livro sobre o livro de Now, Jó. But you have to be very original. Mas você tem que ser muito original. You cannot just copy other people. Não é somente copiar o que outros escreveram. Because everybody tries to present an interpretation. Porque cada pessoa procura dar a sua interpretação. And then they give you this is the book. Então eles dizem, assim é o livro. So you will find there are many interpretations. Então você vai descobrir que é uma variada número de interpretações. But how we are going to approach this book? Mas como é que nós vamos abordar esse livro? Now I know some people they approach this book. Eu sei que algumas pessoas abordam esse livro. By take this book out of the Bible. Então eles retiram o livro da Bíblia. And study it. Então eles estudam. In a very isolated way. Então eles estudam o livro de uma maneira muito isolada. And they try to get the light from that book. E eles procuram extrair a luz desse livro.
Then some people that arrive and answer. E algumas pessoas chegam a determinada resposta. Their answer is this, there is no answer to the problem. E a resposta e a conclusão que chegam é o seguinte: não há resposta para o problema. So their conclusion is no conclusion. A conclusão que chega é que não tem conclusão. And then they comfort the Christians. E aí eles confortam os crentes. Since we have no conclusion about this book, já que não temos nenhuma conclusão sobre esse livro, we better live with the mystery. Então vamos viver com o mistério. Only one day when we go to heaven, we will see the whole thing in a very clear way. Mas quando chegarmos ao céu, então lá nós vamos entender e ver tudo claramente. So after you study the book of Job, então depois de estudar o livro de Jó, you better confess that you don't know anything. Então é melhor você confessar que você não entende nada. So after you go through this whole book, depois que você passa por todo este livro, que você chega a esse problema de dor, sofrimento your não merecido, conclusion is no a sua conclusão é não há nenhuma conclusão. Now, the problem is this. O problema é o seguinte: o Espírito Santo não somente nos deu um livro de Jó. Por esta razão, the Bible says, a Bíblia diz: in thy light we shall see light. Na sua luz nós vemos a luz. You need one light to explain another light. Você precisa de uma outra luz para explicar essa luz. And only through 66 books, então, somente através dos outros 65 livros, God gave us a perfect, complete revelation. É que Deus vai nos dar uma perfeita e completa revelação. So if you try to pick up any book isolatedly, se você tentar isolar qualquer livro da palavra de Deus, get truth, but only partial truth. Você vai pegar verdade, mas somente verdades parciais. That's exactly what happened with Job and his friends. E isso foi exatamente o que aconteceu com Jó e seus amigos. And you know, if you misunderstood the word of God, e se você não entende bem a palavra de Deus, you discover sometimes we even sin against God. E se, às vezes nós até pecamos contra Deus. You know, Job's friends tried to talk and talk and talk. E os amigos de Jó tentaram falar e falar e falar. Oh, they are very good theologians. Oh, eles são grandes teólogos. Oh, they you know, they argue with the good arguments. Eles argumentavam com argumentos muito bons. But at the end, mas no final, the Bible says the wrath of God was kindled against these friends. No final do livro a Bíblia diz que a ira de Deus se levantou contra esses amigos de Jó. You know, they have to offer the burnt offering. Eles tinham que oferecer uma oferta queimada. And Job had to offer the offering for them. Então Jó teve que oferecer esta oferta por eles. So you see, this is our problem. Esse é o nosso problema. Sometimes we think we are great theologians. Às vezes nós achamos que nós somos grandes teólogos. We know the answer. Nós temos a resposta. Then when we see some people like Job, então quando nós encontramos alguém como Jó, then we try to explain everything according to what we know. Então nós tentamos explicar tudo aquilo que nós sabemos de acordo com o que But sabemos. Let us remember, mas vamos nos lembrar. The Lord gave us 66 books. O Senhor nos deu 66 livros. Only 66 books put together is a complete revelation. Somente os 66 livros juntos é que nos dão um quadro perfeito. So if you only pick one book, se você retira um livro somente, you only get partial revelation. Você só vai pegar a revelação parcial. If you read the book of Genesis, se você ler o livro de Gênesis, you only know God created heaven and earth. Você vai ver que Deus criou os céus e a terra. And you don't know that after the earth is one of the youngest stars in the whole universe. E você vai descobrir que a terra na realidade é um dos planetas mais novos no universo. Now only when you study the book of Job. É somente quando você lê e estuda o livro de Jó. Then you know that actually, Earth is much younger than the sun. Então você vai descobrir que a Terra na realidade é muito mais nova do que o Sol. And only when you come to the book of Job, é somente quando você entra no livro de Jó. And you know that this Earth is upon nothing. E você descobre que essa terra está apoiada sobre nada na realidade. So you need a whole book, 66 books. Então você percebe que você precisa desses 66 livros. Even plus New Testament. E até mesmo mais o Novo Testamento. For us to get a correct answer of certain things. Para nós termos o entendimento correto sobre determinada coisa. So therefore that reason. Por esta razão. In order to understand the book of Job. A fim de entendermos o livro de Jó. Now you need to understand the whole 66 books. Você precisa
precisa entender todos os 66 livros da Bíblia. We need other 65 books. Nós precisamos dos outros 65 livros. To give us light, para nos dar luz. That we may open the whole book of Job. Para nós podermos então abrir todo o livro de Jó. And I also read some books written by Jewish rabbis. Eu li também alguns livros escritos por rabinos judeus. Very wonderful book. Livros muito bons. A very good interpretation of Book of Job. Interpretações muito boas sobre o livro de Jó. It will tell us very good truth. E nos dão verdades muito bonitas. Also carry with us some good comfort, very good comfort. E apresentam confortos muito bons. You know, this book is very good. Esse livro é muito bom. But after you finish the whole thing. Mas depois de você terminar de ler o livro. Then you know what happened with that interpretation. Você descobre o que aconteceu com aquela interpretação. Because in the hand of this rabbi. Porque nas mãos desse rabino, por exemplo. Only 39 books of the Bible. Porque há somente 39 livros na Bíblia. They have only Old Testament. Eles somente têm o Velho Testamento. Now this rabbi is a very scholarly. Agora este rabino judeu é muito erudito. He tried to interpret the book of Job from all the 39 books. Ele tentou explicar o livro de Jó tomando como base todos os 39 livros da Bíblia. Somehow it is very close to the truth. Então de alguma forma ele chegou bem perto da verdade. But then you discover it's not total truth. Mas você descobre depois que não chega à completa verdade. Because you discover many things actually are ignorant. This rabbi didn't know about it. Porque há muitas coisas que passam despercebidas que esse rabino não sabia. Because he had thrown out another 27 books. Porque ele havia lançado fora, não havia considerado os outros 27 Now, livros. When you throw these 27 books out, quando você lança fora os 27 then livros, you don't understand the book of Job. Aí você não entende realmente o livro de Jó. So my brother and sister, então meus irmãos e irmãs, for that reason, por esta razão, we not only need Old Testament, also need Testament. Por isso não precisamos somente do Velho Testamento, precisamos também do Novo. Now, if you gather, if you really understand the whole book of the Bible, agora se você entende então esses livros da Bíblia, then you try to interpret the book of Job. Então você vai procurar interpretar o livro de Jó. From the light of the whole Bible. À luz de toda a palavra de Deus. From the light of a complete revelation. À luz da revelação completa. Then you discover what God answered. Então aí você descobre que nós descobrimos a resposta para esse livro. So I think this is the method we are going to use this time. E esse é o método que vamos usar desta vez. And you know, sometimes it is a pity. Às vezes é uma pena muito grande. Some good books about Book of Job. Alguns livros muito bons sobre o livro de Jó. Written by very evangelical people. Escritos por pessoas evangélicas muito boas. But you know, it's strange. Há uma coisa estranha acontece. When you read the whole book, depois que você termina de ler esse comentário, this dear brother even didn't quote one verse from New Testament. Esse irmão, por exemplo, que eu estou pensando aqui, ele não citou nenhum versículo do Novo Testamento. If you just quote one or two from New Testament, you will find the whole thing will be open. Se você cita ou percebe alguns um ou dois versículos do Novo Testamento, todo o livro de Jó se abre para nós. And for that reason, brother, e por esta razão, irmão, we have to try to understand in this way. Precisamos de compreender dessa forma. We have read the book of James. Nós lemos o livro de Tiago. And we are told that take my brethren the prophets who have spoken in the name of the Lord for an example of suffering, affliction and of patience. Versículo: irmãos, tomai por modelo no sofrimento e na paciência os profetas, os quais falaram em nome do Senhor. Here we are given a key. Aqui nos é dado uma chave. Now, when you study the story of the prophets of the Old Testament, quando você estuda a vida dos profetas do Velho Testamento, for example, if you want to study the story life of Jeremiah, se você, por exemplo, quer estudar a vida do profeta Jeremias, Jeremiah is a weeping prophet. O profeta Jeremias é o profeta que chora. Now, why you study his life? Por que é que você estuda a vida de Now, Jeremias? Here the Bible can tell us why. Aqui a Bíblia nos diz o porquê. Take my brethren the prophets who have spoken in the name of the Lord. Tomai por modelo no sofrimento e na paciência os profetas, os quais falaram Now, em nome do Jeremiah Senhor. Jeremiah was one of them.
Jeremias foi um dos que falaram. But for what purpose? Mas por que propósito? So here tells us when you study the Jeremiah. Então esse versículo diz que quando você estuda o livro de Jeremias. Now, Bible means that for an application for us. A Bíblia nos dá uma aplicação aqui. An example for us. Um exemplo para nós. And because this prophet suffered a lot. Porque esse profeta sofreu muito. And then Bible said, you take this for an example of suffering, affliction, and oppression. Por isso a Bíblia diz, tomai por modelo no sofrimento e na paciência. How are you going to explain your affliction and your patience? Como é que você vai explicar o seu sofrimento e a sua paciência? Now you, we have to see it from the light of the. Agora vamos nos lembrar. This endurance of Job. Esta paciência de Jó. Is for our example. É para modelo nosso, exemplo nosso. His life is supposed to be applied to us. Isso significa que a vida dele deve ser aplicada now, à nossa vida. This especially means Christians. Isso significa especialmente aos crentes. So the life of Job is supposed to be applied to Christian life. Então a vida de Jó deve ser aplicada à vida cristã. So you have to translate everything in the Job of in the book of Job into the New Testament language. Daí você tem que extrair todas as lições do livro de Jó e aplicar à linguagem do Novo Testamento. When the Bible says Job is perfect and upright. Quando a Bíblia diz que Jó é perfeito, íntegro. Now, if you apply to your life, se você aplica isso à sua vida. Apply to your Christian life, se você aplica isso à sua vida cristã. Then you have to define this word, the perfection. Você tem que então definir essa palavra perfeição. And this word, uprightness, upright. E essa palavra perfeição aqui. Not in terms of an Old Testament language. Ou integridade. Não em termos do Velho. Not Old Testament, in terms of Old Testament. Não em termos do Velho Testamento. Because in that way, then Job has nothing to do with us. Porque se fosse entendido nos termos do Velho Testamento, então Jó não teria nada que ver com nós. This is a very important point. Isso é um ponto muito importante. And many people, when they study the book of Job, they miss the point. E muitas pessoas quando estão estudando o livro de Jó, eles perdem, não percebem and esse ponto. For that reason, they cannot understand it. E por isso eles não entendem o livro. But if you see this is lesson. For all Christians. Mas se você percebe isso que são lições para todos os crentes. And suffering is part of Christian life. E o sofrimento é parte da vida cristã. Now we want to find out the meaning of undeserved suffering in us. Agora nós vamos descobrir o significado do sofrimento não merecido em nós. But let us remember when we apply all the life of Job to us. Mas vamos entender que quando aplicamos toda a vida de Jó à nossa vida. Now every time we have to translate into New Testament language. Nem sempre temos que traduzir em linguagem do Novo Testamento. And for that reason, e por isso, we have to understand this word perfection. Por isso nós temos que entender essa palavra perfeição. Now from the complete revelation of the whole Bible. Agora na revelação completa da palavra de Deus. What is the meaning of the word perfection in the whole Bible? O que significa perfeição na Bíblia inteira? What is this word of this meaning of uprightness in the whole Bible? O que essa palavra integridade à luz de toda a palavra de what Deus? What is the meaning of suffering if you look at the if you read the whole Bible? Qual o significado do sofrimento se você lerem à luz de toda a Bíblia? Now, if we do it this way, se nós fizermos desta forma, probably we begin to understand this book. Então nós vamos começar a entender esse livro. So I really pray before the Lord. Então a minha oração diante de not Deus. Only I'm going to pray, não somente eu estou orando. I really hope that everybody is going to pray. Eu espero que todos nós estejamos orando. We have to ask the Lord. Nós temos que pedir ao Senhor. Give us the spirit of wisdom and revelation. Para nos dar o espírito de sabedoria e revelação. That we may really know him. Para realmente conhecê-lo. And we also may know his wonderful purpose in our life. E para também conhecer o maravilhoso propósito dele na nossa vida. So then we can understand how the life of Job can be applied to us. E desta forma então vamos entender como a vida de Jó aplica a nossa vida. Then probably from there we begin to receive light. E daí então podemos começar a receber luz. So I think this is the important point I like to mention before we get into this book. E esses são os pontos importantes que eu gostaria de mencionar antes de entrarmos no now, livro. The way we are going to interpret this book. Agora a forma como nós vamos interpretar esse livro. Is to take up the whole book of Bible. É pegar toda a Bíblia. Now in the light of the whole revelation. À luz de toda a revelação. Then we try to understand this book of Job. Então vamos procurar entender esse livro de Jó. So we have to define all the terms.
in that light. Então temos que definir todos os termos a essa à luz dessa revelação. And then when we enter into this book, e depois quando começamos a penetrar nesse livro, this is indeed a wonderful book for everyone. Nós vamos realmente descobrir que este livro é maravilhoso para a nossa vida. Encourages. Não somente nos encoraja, also, move us on. Mas também nos faz mover. Encourages. E nos anima. Only when we get into this book, somente quando nós entramos nesse livro. Only the message of this book somehow sink into our heart. Somente quando esse livro começa a penetrar dentro do nosso coração. We will receive great comfort. Nós vamos começar a receber grande conforto. The comfort no other people can give. Um conforto que nenhuma outra pessoa pode nos dar. Oh, sometimes we suffer a suffering. Oh, às vezes nós passamos por um determinado sofrimento. We go through some kind of pain. Às vezes nós passamos por um tipo de dor. No one in the family can understand. Ninguém dentro da família pode às vezes nos entender. And no one in this world can comfort us. E ninguém nesse mundo nos pode confortar. But thank God. Mas graças a Deus. God gave us such a wonderful book of Job. Deus nos deu esse livro maravilhoso de Jó. And this book supposed to comfort us. E esse livro nos deve confortar. And through this book our tears may be dry. E esse através desse livro as nossas lágrimas podem ser secadas. And through this book we may be comforted. E através desse livro nós podemos ser confortados. Oh, my brother and sister, oh irmão, it's a pity today. É uma lástima hoje em many dia. Christians go through the furnace. Há muitos irmãos passam pela fornalha. Go through fire. Passam pelo fogo. Go through many tears. Passam por muitas lágrimas. Go through the valley of tears. Passam pelo vale das lágrimas. They don't know that their comfort is from heaven. Mas eles não descobrem, não sabem que há um conforto do céu. They don't know there's a treasure in the book of life. Não descobre que é um tesouro na Bíblia. And for that reason, e por esta razão, I encourage every one of you, eu quero encorajar e animar a todos possible, vocês. Try to study this book as many times as possible. Se você puder, estude, procure estudar quantas mais vezes possível. Then you will discover yourself in that book. E você vai se ver dentro desse livro. And not only that, e não somente the isso. Lord will provide a wonderful way. Deus vai a prover um maravilhoso caminho. Not only know the meaning of the suffering. Não somente conhecer o significado do sofrimento. Mas nós vamos descobrir que isso é parte da obra maravilhosa de Deus. And then you will find this somehow is connected with the eternal will of God. E nós vamos descobrir que de alguma forma está relacionado com o eterno propósito God de Deus. Has a wonderful plan. Deus tem um maravilhoso plano. Even before we were created. Mesmo antes de nós termos sido criados. Now he wants to realize that he wants to carry out that plan in our life. Agora ele quer realizar esse plano na nossa and vida. He will use all kind of instruments. E Deus vai usar todo tipo de instrumento. And one of the instrument is suffering. E um dos instrumentos que Deus vai usar é o sofrimento. Through this instrument of suffering, e através desse instrumento do sofrimento, God is going to reach his goal. Deus vai alcançar o seu alvo. God is going to fulfill his wonderful purpose. Deus vai realizar o seu maravilhoso propósito. So, my brother and sister, então, meus irmãos e irmãs, you are going to see the purpose in our suffering. Então você vai descobrir o propósito. O propósito do sofrimento na nossa vida. If you know your suffering is with a wonderful purpose, se você descobre que o sofrimento é parte de todo um plano maravilhoso, com um propósito glorioso, then the suffering is no longer suffering. Então o sofrimento deixa de ser sofrimento. Oh, my brother and sister, oh irmãos e irmãs, may the Lord be merciful. Oh, que o Senhor seja misericordioso. How often we draw many tears of self-pity. Quão frequentemente nós lançamos muitas lágrimas de autopiedade. After you really know the purpose of our suffering, depois que você descobre o propósito real do sofrimento, we even have confessed our sin before the Lord. How often we drop the tears of self-pity. Nós temos que confessar por que nós derramamos tantas lágrimas de autopiedade. So we really ask the Lord, então nós precisamos de pedir ao Senhor to open this book to us. Para abrir esse livro para nós. This time really give us an open heaven. Para que desta maneira nos dê um céu aberto. We thank the Lord. Nós agradecemos through ao Senhor. Many servants of God. Através de muitos servos through de Deus. Many wonderful scholars, Christian scholars. Através de muitos estudiosos da palavra they de Deus. Already give us much light. Eles já nos deram muita luz. But we want to go one step further. Mas queremos ir um passo além. Now we believe that the Lord must have something for us this time. Nós cremos que Deus deve ter algo para nós nessa ocasião. Something living. Algo vivo. Something really
really from the heaven. Algo do céu que vem do céu. Something really out of the throne of God. Algo que vem do trono de Deus para nós. And that we may enter into the reality of this life. Para que possamos entrar na realidade dessa lição. Now I think before we come now when we come to this book of Job. Agora quando nós chegamos a este livro de Jó. Of course we have to begin with the man Job. Agora nós temos que começar com o homem Jó. Now who was this man Job? Agora quem era esse homem Jó? Now if you study in the book of James. Se você estuda o livro de Tiago. We know he's a man of endurance. Você descobre que ele é um homem de paciência. He is a man of endurance. A perseverança. Yeah. He's a man of endurance. Ele é um homem de perseverança. Now, why he is a man of endurance? Agora, por que que ele é um homem de perseverança? Because he is a man of suffering. Porque ele é um homem que conhece o sofrimento. He is a man of sorrow. É um homem de dores. Now that's after you study the book of Job. Depois que você estuda o livro de Jó. You have to come to the point. Você tem que chegar à conclusão. Job is a man of suffering. Jó é um homem de sofrimento. Now, aside from our Lord. Ok, fora do Senhor Jesus. Our Lord is exception. O Senhor Jesus é exceção. Now, aside from our Lord. Ok, fora, não considerando o Senhor Jesus. Probably, Job is the man who suffered the most. Jó possivelmente é um homem que sofreu mais do que qualquer outro you homem. Can never find a person who suffer as Jó. Você nunca vai poder encontrar alguém que tenha sofrido tanto quanto so Jó. Let us remember, agora vamos nos lembrar. Not only the man of suffering, ele não somente é um homem de sofrimento. He is the man who suffered the most. Mas é um homem que sofreu o mais possível. On this earth, sobre esta terra. In the whole history of mankind, em toda a história da humanidade. You will discover Job is the one who suffered the most. Você vai descobrir que Jó é o homem que sofreu mais que todos. Except Christ. Com exceção do Senhor Jesus. Of course, no doubt, Christ is the man of sorrow. Sem dúvida alguma, o Senhor Jesus é um homem de dores. The suffering of Job has no comparison with the suffering o sofrimento de Jó não tem nenhuma comparação com o sofrimento do Senhor the Jesus. Suffering on the cross o sofrimento na cruz is most terrible suffering. Foi o sofrimento mais terrível possível. Aside from the suffering of Christ, mas deixando, colocando de lado por esse momento agora o sofrimento do Senhor Jesus. To find someone on earth, se você quer encontrar alguém na terra who really suffered the most, que sofreu o mais possível in the whole history, em toda a história da humanidade, you will find Job is the man. Você vai descobrir que Jó é o homem. Now, this is very important key for us. Agora, esta é uma chave muito especial. This is also very important comfort for us. Agora, esse também é um conforto muito especial para why nós. Why he was the one who suffered the most? Por que ele foi o homem que sofreu mais because possível? Because God said to Satan. Porque Deus é quem falou para Satanás. Consider my servant Job. Você já viu o meu servo Jó? Can you find any man like him? Você pode encontrar algum outro homem igual a ele? That means aside from Christ. Isso quer dizer fora, não considerando, excetuando o Senhor Jesus. Of course, that's no problem. That's very no. We have no argument with all of them. Não há nenhum argumento sobre respeito ao Senhor Jesus. Perfect. Mas excetuando o Senhor Jesus que é perfeito. The man of God challenges Satan. Deus, o nosso Deus, desafia Satanás. Olha para este homem. Considere esse meu servo. Can you find any man like him on earth? Você pode achar um outro homem igual a ele? Brothers and sisters. Irmãos e irmãs. And even Satan. Até mesmo Satanás não podia ir de encontro a esse desafio. Now, Satan only talk about the intention of Job. Agora, Satanás falou somente da motivação but de Jó. Satan cannot challenge that fact. Mas Satanás não podia ir contra esse desafio. It was indeed no man like Job. Na realidade, não havia nenhum outro homem igual a Jó. And, when you study the book of Job, então, quando você estuda o livro de Jó, first verse, primeiro versículo. Now, the author of this book says, agora o autor desse livro diz. Says he is a perfect and upright. Ele é um homem perfeito e íntegro. Now, this is the comment from this impression of a man. Agora essa é a impressão de um homem. Of course, you know, Holy Spirit tried to was inspiring him. Naturalmente você sabe que o Espírito Santo inspirou quem escreveu esse livro. But this is the witness of this man. Mas é o testemunho de um homem que this escreveu. This man Job is perfect and upright. Esse homem havia um homem que era perfeito e reto, íntegro. And not only him.
E not only man said that. Não somente um homem autor desse God texto. God himself said that. Mas Deus mesmo disse a mesma Now, coisa. Now even Satan cannot argue with God about that truth. Nem mesmo Satanás podia ir contra essa palavra de Deus. Brothers and sisters. Irmãos e irmãs. When you apply Job, Book of Job to you. Quando você aplica a vida de Jó a você. You have to remember one thing. Você tem que lembrar de uma coisa. On one hand, we can apply Job to us. Por um lado, nós podemos aplicar a vida de Jó. But you have to be very careful. Mas você tem que ser muito cuidadoso. Only when you are, when God can say, no one like you, no one like you on earth. Mas quando Deus falar com você, não há ninguém na terra como você. Then you are qualified to apply every part of Job to your life. Se Deus pudesse falar isso a seu respeito, então tudo na vida de Jó podia ser aplicado Now, a você. The suffering he suffered. Agora, os sofrimentos pelos quais ele passou. It is because of that comment. É por causa desse comentário. Because he was so perfect. Porque ele era tão reto. Because you couldn't find no man on this earth. Porque você não podia encontrar nenhum homem sobre essa terra. And because of that, Job suffered. E por causa disso, Jó sofreu. So my brother and sister, então, irmãos e irmãs. For that reason, por esta razão. I believe the suffering of Job. Que eu creio que o sofrimento de Jó It is the upper limit of human suffering. É o máximo do sofrimento em termos humanos. We can never suffer at that much. Nós nunca poderemos chegar a sofrer como Because ele sofreu. We can never as perfect as Job. Porque nós nunca podemos chegar à perfeição de como Jó But foi. That doesn't mean that Job is sinless perfect. Mas isso não quer dizer que Jó era um homem que não pecava. No, we will be very careful with that. Nós temos que ser muito cuidadosos aqui. And then we will understand what is the meaning of perfection. Então nós vamos entender a palavra perfeição But ou retidão. Mas a coisa importante remember, é que remember one thing. Vamos entender isso. Because Job, actually, the Job suffering. O sofrimento de Jó. Is giving us an upper limit. Nos dá o máximo, o limite máximo. Of human suffering. Do sofrimento humano. So this, in a sense, is a good comfort for us. E isso de alguma forma é conforto para you nós. You don't have to worry. You will suffer just like what Job said. I'll suffer. Você não precisa se preocupar que você não vai sofrer tanto como Jó. Because are you sure that today God will say to Satan, look, any man like him? Porque Deus vai falar hoje. Você já viu alguma outra pessoa para Satanás? Já But viu outra pessoa como ele? Of course, I had to be very careful with this statement. Eu preciso ser muito cuidadoso. Isso não quer dizer que você vai ser uma pessoa agora solta, livre. Porque eu vou evitar aquele sofrimento, então eu vou evitar também a retidão. So, brothers and sisters, let us remember one thing. Irmãos e irmãs, vamos lembrar de uma coisa. And you know, God, when God measures some suffering for us. Quando Deus mede determinado tipo de sofrimento para nós. It is always according to the measure of life in us. Sempre vai ser de acordo com a medida da vida em nós. So don't worry too much. Então não se preocupe demasiado. You know, only when you arrive at a certain kind of spiritual level. É somente quando você chega a determinado nível espiritual. Then the Lord will give you that measure of suffering. Então aí, né? Somente aí que Deus vai te dar aquele nível de sofrimento. Now some people are qualified to For a certain kind of suffering. Algumas pessoas estão qualificadas para determinado tipo de sofrimento. Some people are not even qualified to suffer that kind of suffering. Outras pessoas não estão qualificadas para aquele tipo de sofrimento. Now, I think this is a very important point. Eu creio que esse é ponto muito importante aqui. And Job was the man who suffered the most. Agora, Jó foi o homem que sofreu mais de todos. So this will set us a upper limit of suffering. Isso nos dá limite máximo do sofrimento. Now, when you apply the book of Job to you. Agora, quando você aplica o livro de Jó à sua vida. You can only apply in small scale. Você só vai poder aplicar em escalas pequenas. So you see, if we apply life of Job to us. Se nós aplicarmos a vida de Jó a nós. Now we still apply that part of stripping hand of God. Agora nós ainda vamos aplicar aquela parte de Deus que está desvestindo. You know, just in one moment. Num instante. You know, his treasure is gone.
os tesouros, os bens de Jó, o seu gado se foi, his sons and daughter were gone. Os seus filhos se foram. So here you find stripping hand of God. Você vê a mão de Deus tocando, desvestindo, now, tirando tudo. But let's remember, that's the upper limit of human suffering. Mas você vê que aí é o máximo, o limite máximo de sofrimento now, humano. When we apply to that, agora, quando nós aplicamos a nós, we only apply the quality, we don't apply the quantity. Nós aplicamos somente a qualidade, não aplicamos a quantidade. So that doesn't mean that if you apply that, that means all of a sudden one day just like what happened to Job. Isso não significa que um dia, de repente um dia, tudo que aconteceu com Jó. But that stripping hand of God. Agora essa mão de Deus que começa that a retirar. Is still true. Agora isso é verdade. Still apply to us, isso aplica à nossa vida. But in a very small way. Mas em uma maneira muito parcelada, muito in menor. A very small scale. Em uma quantidade bastante pequena. Sometimes probably just when you apply to it. Mas algumas vezes quando nós aplicamos isso, mas às vezes o sofrimento não chega a ser, às vezes, no máximo de que um resfriado. Oh, you get a runny nose. Você pega um nariz escorrendo. And then you'll find the whole body miserable. E você descobre que seu corpo todo está mal. But you know, sometimes if Holy Spirit explains the whole thing to you, mas se o Espírito Santo explica tudo isso para você, then you will discover that part can be applied to you. Você descobre que essa experiência pode ser aplicada à sua but vida. It's a small scale. Mas é uma escala muito pequena. It's not like in the story recorded in the Bible. Mas in Job. Não é como na história de Jó. But we try to derive some principle there. Mas nós vamos tentar extrair princípios daí. So you see, what happened to Job? O que aconteceu com Jó? Is the upper limit of human suffering. É o máximo, o limite máximo do sofrimento humano. And sometimes don't talk about, don't give, you know, some young brothers. Às vezes alguns jovens crentes, you know, when they suffer a little bit, quando eles começam a passar por algum so sofrimento, he really thought he himself is Job. Então eles acham que eles são os Jó. But actually it's far from it. E, mas está muito longe da realidade. But you know, it because today, hoje em dia, when we really follow the Lord, quando nós realmente estamos seguindo o Senhor, sometimes we are just a beginner. Às vezes nós somos apenas principiantes. Sometimes our life is very young. Às vezes a nossa vida está muito tenra, muito jovem. Now, ainda. Our God is God of mercy. Agora o nosso Deus é um Deus de misericórdia. You know, according to the book of James, de acordo com o livro de Tiago, what is the end of the Lord with Job? Qual foi o fim, o propósito de Deus com Jó? It's for what purpose do we know that God is God of mercy? É que um propósito, esse propósito é que Deus é um Deus de misericórdia. Now, when God gives you suffering, quando Deus te dá um sofrimento, now, at the end, you will discover God is God of mercy. No final você vai descobrir que Deus é um Deus de misericórdia. Why? Por quê? Because whenever God applies suffering to us, porque sempre quando Deus aplica o sofrimento the na nossa vida, of that suffering, a medida desse sofrimento, it's always proportional to our life, measure of our life. É sempre em proporção à luz que temos. Now, only when you reach the maturity, é somente quando você chega à maturidade, then the Lord can do his special work. Então Deus pode dar aqueles trabalhos especiais. But then when you reach that level, mas quando você atinge aquele nível, that means you are honored. Mas isso significa que você agora you are chosen. Você foi honrado, escolhido. Now God has special purpose in you. Deus tem propósito especial for na sua vida. For that reason, something happened to us. Então, por esta razão, algo acontece conosco. So I think this point is very important. We should. This principle is very important. Esse princípio é muito importante e precisamos lembrá-lo. Job is the man who suffered the most. Jó foi o homem que sofreu mais que todos. But then, if we read the Bible, mas se nós lermos a Bíblia, we know the man Job is a man of integrity. Mas nós descobrimos que Jó é homem de integridade. Now, if you read the whole book of Job, se você ler todo o livro de Jó, what will touch you the most? O que é que vai te tocar mais? What will impress you the most? O que é que vai te impressionar mais? Now, you will be touched by his integrity. Você vai ser tocado, impressionado com a sua integridade. Now, you know, even our Lord, our God, was proud of the integrity of Job. Até mesmo Deus estava orgulhoso da integridade de Jó. E o próprio Deus mesmo usou a palavra integridade. Now, Job, the man of integrity. Aí está dizendo, Jó, um homem, meu servo Jó, um homem de integridade. And for that reason, e por esta razão, we are told that Job is the man who is perfect. E por isso nos é dito que na nossa Bíblia está dizendo reto, ou a palavra perfeito. É, and upright. É, reto e perfect and upright. Em inglês está perfeito e reto, né?
Okay. Now, the perfect means what? Agora, perfeito significa o quê? The perfect means complete sincerity and integrity of character. Agora, perfeição aqui em sentido de completo e integridade Integrity of character. A integridade de caráter. Now, this perfection is perfect is not the sinless perfection. Agora, essa perfeição tratada aqui no livro de Jó não é a perfeição de não pecar, sem pecado. Now, you know, only our Lord is sinless perfect. Somente o nosso Senhor Jesus Cristo é que tem uma perfeição sem pecado. Now the perfection here is on a different level. Agora essa perfeição de aqui, essa retidão aqui é no nível humano. Now if you study the Hebrew. Se você estuda o hebraico. Now this word give you the meaning, will tell you the meaning, simply means the complete sincerity and integrity of character. Você vai descobrir que é completa sinceridade e inteireza de caráter. And no wonder some people they believe the perfect here especially means perfect in heart. Então, muitas pessoas creem que a perfeição aqui se fala perfeição no coração. Now, I think this interpretation is correct. Eu acho que essa interpretação é correta. But then when you come to upright. Agora, quando você chega à palavra reto, it simply means the complete fairness and honesty. É, significa uma fairness. Uh-huh. Beleza. Fairness. Yeah. É uma honestidade and e uma capacidade de juízo perfeita no sentido. But anyway, if you read these two, if you study these two words. Se você estuda essas duas palavras, actually, it simply means complete. Outras palavras, elas significam completo, now, algo completo. Sincerity. Completa sinceridade. Complete integrity of character. Agora, completa inteireza de caráter. That's the meaning of perfect. Esse é o significado da palavra perfeito. And complete fairness and honesty means upright. E essa honestidade, essa capacidade de julgar com igualdade now, de caráter. Even God recognized that. Agora, até mesmo Deus reconhecia isso na vida and de Jó. God was so proud of this man, Jó. E Deus estava tão orgulhoso da vida de Jó. God even challenged Satan. Deus mesmo foi quem iniciou o desafio para Satanás. Meus irmãos e irmãs. Now we try to understand this word perfect. Agora nós vamos procurar entender essa palavra perfeição and aqui. This is a perfect man. E esse é um homem perfeito aqui. But now we want to know if it applies to us. Agora vamos ver se aplica isso a nós. What does that mean? O que significa isso? Of course we know this has something to do with the character. Agora nós sabemos que isso tem relação ao caráter. Integrity of character. Uma inteireza de caráter. So we know that Job is a man of integrity. Então nós descobrimos que Jó é um homem de integridade. Now we will come to that. We will try to understand more. Nós vamos procurar entender isso mais. Now in order to understand this perfect and upright. Agora a fim de entender essa perfeição e essa retidão aqui. If you really try to understand it. Se você procura entender. Not only we try to derive from the Hebrew word, the meaning of Hebrew word. Não somente você vai extrair do termo hebraico lá. Actually, there is a whole chapter of Book of Job trying to interpret this word. Mas há um capítulo inteiro no livro de Jó tentando explicar now, isso. If you read chapter 29. Se você ler o capítulo 29. Now there, Job will tell you what happened. Lá Jó vai dizer para você o que que aconteceu. And there we are told what kind of love, what kind of life Job has lived. E lá você vai ver que tipo de vida Jó viveu. Then we know what is the meaning of perfect. E aí você descobriu o significado da palavra perfeito. What is the meaning of being upright? Ou o significado da palavra retidão ou reto. So the way it described there. Então a maneira como é descrito ali. Will give us correct understanding of this word being perfect or being upright. Vai nos dar então um entendimento adequado para entendermos a palavra retidão then e perfeição. We can be applied to our life. Aí nós podemos então aplicar a nossa vida. But of course, now if you really read that part, you have to translate everything into New Testament language. Agora, se você lê aquela parte, você tem que traduzir em linguagem do Novo Testamento. I think let us try to read it very quickly. Vamos tentar ler rapidamente. Job 29. Jó capítulo 29. Let us read from verse 1. Começando do primeiro versículo. Moreover, Job continued his parable and said.
Prosseguiu João no seu discurso e disse: Oh, that I were as in months past, as in the days when God preserved me. Ah, quem me dera ser como fui nos meses passados. Now you know, now Job looked back. Agora Jó está recordando o passado. He tried to remember what happened before he suffered. Ele está recordando antes de começar a sofrer. É por isso que ele diz, como nos dias em que Deus me guardava. Now God is breaking me. Agora Deus está me quebrando. But at that time God preserved me. Mas naquela vez Deus me guardava. So now we want to know what kind of life he lived. Agora então nós vamos descobrir que tipo de vida que ele vivia. He said, when his land shined upon my head. Quando fazia resplandecer a sua lâmpada sobre a minha cabeça. And when by his light I walked through darkness. Quando eu, guiado por sua luz, caminhava pelas Now trevas. You know what kind of man of Job is this? Agora nós descobrimos que tipo de homem era Jó. How can you apply this verse to us today? Como é que nós podemos aplicar essas palavras à nossa vida hoje? The first John, you understand immediately. Se você estudar o primeiro João, você entende imediatamente. Walk in the light. Caminhe na luz. Now we should walk in the light of life. Devemos andar na luz da vida. Now you know this man of Job. Agora esse homem, Jó. He is walking in the light of God. Ele estava caminhando, andando na luz. And for that reason John told us. É por isso que João nos disse. We should walk in the light. Devemos andar na luz. Because God is light. Porque Deus é luz. And the life of Christ is in us. E a vida de Cristo está em nós. And this life of Christ will shed the light. E essa vida de Cristo vai fazer a luz brilhar. Now we walk in this light. Agora nós caminhamos nesta luz. So, brother and sister, então, irmão, you see, if you try to translate into New Testament language, se você procura traduzir isso em linguagem do Novo Testamento, is no beginner. Jó não é um principiante. So you see, Job somehow has arrived some level of spiritual maturity. Jó não é um jovem imaturo. Ele já tinha chegado a um determinado nível de espiritualidade. So for that reason, I don't believe that this the when you understand the book of Job. Então por isso, quando você entende o livro de Jó, you should apply Job to anybody. Você não pode aplicar a Jó a You can? No, you cannot. Você não pode aplicar Jó à vida de todo mundo. Because not everybody God could say there's no man like him. No. Porque não é qualquer pessoa que Deus pode dizer não há nenhuma pessoa como ele. So if you approach that way, you will get no answer at all. Se você aplicar dessa forma, você não vai chegar a conclusão alguma. Now you know when these things happened to Job. Quando essas coisas aconteceram a Jó. He was a man already walked in the light. Ele era um homem já que caminhava na luz. And if we really walk in the light of life, se nós caminhamos na luz da vida, and you know the blood of Jesus will cleanse us from all unrighteousness. Você sabe que o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. And that's how we live on earth. E é desta forma que nós vivemos na vida. So, brothers and sisters, e é por isso, irmão. And you will find that that's the situation of Job. E esta é a situação de Jó. More than that, mais do que isso. Let us read on. Vamos continuar lendo. As I was in the days of my youth. Quando verse 4, and as I was in the days of my youth, como, when the secret of God was upon my tent. Como fui nos dias do meu vigor, quando a amizade de Deus estava sobre a minha tenda. Now, actually, in Hebrew, it means this. Agora, no hebraico, o significado é o seguinte. It means that in the ripeness of my day. Yeah, a tradução em português está boa. Na plenitude do meu vigor, na minha força do meu vigor. Or another translation is this. Uma outra tradução diz assim. It is in my day of autumn. Nos meus dias do outono. Autumn. So here simply means that actually at that time Job already arrived some kind of maturity. Isso simplesmente está dizendo que de alguma forma Jó havia atingido algum tipo, um nível de maturidade. Not my day of spring.
Não eram os dias da primavera. Nor my day of summer. Não eram os dias do verão. It's already my day of autumn. Eram os dias do outono. Means somehow this man has arrived to certain maturity. De alguma forma esse homem tinha chegado a um nível de maturidade. So now you understand this word perfect. Agora então você entende essa palavra perfeita. And I think if we read on, we can quote from the New Testament. E se nós continuarmos a ler aqui, nós podemos citar o Novo Testamento. Then we understand what is that word. What does that word perfect mean? Então nós vamos descobrir o que essa palavra perfeita significa. So I think this is very important. Por isso isso é muito importante. So you see, somehow the Job was in his when his days of autumn. Então de alguma forma Jó estava no primor, no seu outono. And he said, when the secret of God was upon my tent. E ele diz aqui, quando a amizade, ou na tradução inglesa, o segredo de Deus estava sobre a minha tenda. Quando o Todo-Poderoso ainda estava comigo e os meus filhos em redor de mim. So here you discover he was a man who enjoyed the presence of God. Então você descobre aqui que Jó era um homem que desfrutava da presença and de Deus. Not only that, he knew the secret of God. Mas não somente isso, mas ele conhecia o segredo de Deus. He is the one who knows the will of God. Ele conhecia a vontade de Deus. Oh, my brother and sister. Oh, meus irmãos. Do you know the will of God? Você conhece a vontade de Deus? Do you know the eternal will of God? Você conhece o eterno propósito But de Deus? But this man Job. Mas esse homem, Jó, esse homem vivia na presença de Deus. And out of that sweet fellowship with God, e desta comunhão gostosa com Deus, he knows the will of God. Ele conhecia a vontade de Deus. That knowing is out of fellowship. E esse conhecer aí provia da comunhão que so ele tinha com Deus. Is man always live in the presence of God. Era um homem que vivia constantemente na presença he de God's Deus. Will. Ele conhecia a vontade de oh, Deus. Oh, my brother and sister. Oh, irmãos e irmãs. This is not a beginner. Ele não é um principiante. He already learned many lessons. Ele já tinha aprendido muitas lições. If you apply to our life, se você aplica a nossa vida. If you translate into a New Testament language, se você traduz em linguagem do Novo Testamento. Somehow we learn some beautiful lessons. De alguma forma nós aprendemos algumas lições maravilhosas. We have arrived at the day, our days of autumn. Nós chegamos ao nosso outono. We always live in wonderful fellowship with God. Em que nós vivemos em comunhão constante com Deus. There is no shadow between God and us. Não há nenhuma sombra entre Deus e nós. And even sometimes there is something between. It is always clear up by the precious blood of our Lord. Mas sempre quando surge qualquer coisa que tenta enegrecer, o sangue de Jesus nos purifica. And how often our fellowship with God has been restored. E quão frequentemente a nossa comunhão é restaurada com Deus. And not only that. E não somente isso. And we gradually from because of the fellowship. E por causa da comunhão. When we fellowship with our Lord, quando nós comungamos com nosso Deus. Through prayer, através da oração. And through study the word of God, e através do estudo da palavra. Gradually we know the will of God. Pouco a pouco nós começamos a entender we a vontade de Deus. Wills of God. Nós descobrimos muitas vontades de Deus. The will of God in detail in individual life. A vontade de Deus em detalhe e em vidas particulares. In particular matters. Em assuntos particulares. But more than that. Mas mais do que isso. One day by the mercy of the Lord, um dia pela misericórdia de Deus. You even know the eternal will of God. Você descobre até a eterna vontade Now, de Deus. Through the revelation of the Bible. Agora através da revelação da Bíblia. So my brothers, então, irmãos e irmãs, when you come to this point, quando você chega a este ponto, it means you already have gone a long way with your Lord. Isso significa que você já caminhou e já caminhou. You e have some wonderful history with your Lord. Você já tem uma história bastante longa com Deus. So let us remember, vamos lembrar. It is in such a situation. Em tal situação. It is was when Job reached such a state. Em tal nível que Jó havia alcançado. Then we know that it was in such a situation. Foi então essa situação sucedeu. So, então isso que está aqui não é para principiantes. Isso que está aqui é para alguém que já atingiu um determinado nível. Que chegou a um nível de maturidade. And I think this is very important. Ah, eu acho que isso é muito But importante. If you read on, se você continua lendo. When I wash my steps with butter and rock for me out rivers of oil. Versículo 6. Quando eu lavava os meus pés em leite e da rocha me corriam ribeiros de azeite. So that means his steps
speaking into the abundance of God. Isso significa que ele estava penetrando na abundância de Deus. Now he was so spiritual. Ele era tão espiritual. Of course, in the New Testament. Agora no sentido do Novo Testamento. And he was so spiritual. Ele era tão espiritual. When you read on, que você quando você continua lendo. The young man saw me and hid himself. Quando eu saía para a porta da cidade na praça. And the angel rose. Olha o versículo 8. Os moços que me viam se retiravam. Os idosos se levantavam e se punham em pé. You translate into New Testament language, se você traduz a linguagem do Novo Testamento, sometimes when the life of Christ, quando a vida de Cristo is so rich in some person, está tão rica em determinadas pessoas, you find the beauty and the glory of Christ really, really expressed through that person. Você descobre a beleza e a glória de Cristo sendo expressados na vida daquela pessoa. It really carries some influence. E isso carrega, leva uma influência. He didn't try to pretend. Ele não tentava impor isso. Ele não tentava posições. But out of that rich life, agora, desta vida rica que ele when tinha, young people see that man, quando os jovens viam Jó, they hide their way. Eles se escondiam. And that really happened in the church history. Isso realmente acontecia na história da igreja. And that did happen with the Christian life. Isso também acontece na vida da igreja, na vida cristã. E até outras pessoas mais idosas do que eles se levantam to show their respect. Para mostrar o respeito àquela and pessoa. Not only that, e não somente isso. The princes, the nobles held their peace and their tongue cleave to the roof of their mouth. O versículo 9. Os príncipes reprimiam as suas palavras e punham a mão sobre a boca. I know many men of God. Eu conheço muitos homens de Deus. You know, because the measure of Christ in him was so rich. E porque a medida da vida de Cristo neles é tão rica. He is so spiritual. Esse homem que eu conheço é tão espiritual. And then you see, sometimes many people they think within themselves are princes. Algumas pessoas acham que eles são príncipes. They think they have many things to teach. Eles acham que eles têm muita coisa para ensinar. They have many things to talk. Eles têm muita coisa para falar. But when you reach such a person, mas quando você chega a uma tal pessoa, it's just like it has been described here, é como está descrito aqui. The nobles held their peace and their tongue cleave to the roof of their mouth. Os príncipes reprimiam as suas palavras e punham so a mão sobre a boca. Então você descobre que este homem é um homem espiritual. With a certain maturity here. Com uma maturidade especial. And not only that, e não somente isso. Versículo 15. I was eye to the blind and the feet was I to the blind, to the lame. Eu me fazia de olhos para o cego e de pés para o coxo. I was a father to the poor. Dos necessitados era pai. Now, if you translate into New Testament language, se você traduz em linguagem do Novo now Testamento, you know what this, what does that mean? Você sabe o que isso significa. Now, let us read verse 21. Veja o versículo 21. Now, because he knows the will of God. Porque ele conhece a vontade de Deus. So many people love to listen to him. Muitas pessoas queriam ouvir o conselho de Jó. So he said, unto me man gave ear and waited and kept silent at my counsel. Os que me ouviam esperavam meu conselho e guardavam silêncio para ouvi-lo. Now he began to do the work of counseling. Agora ele é um conselheiro aqui. Whenever he gives the counseling, people listen. Quando ele faz aconselhamento, as pessoas prestam atenção. He didn't use a very strong word. Ele não precisava de usar uma palavra forte. He never tried to pretend to be authoritative. Ele não precisava de ser autoritário. He didn't try to establish his own authority. Ele não precisava de tentar estabelecer a sua própria autoridade. Out of that rich life in him, daquela vida rica que ele tinha. When he speaks, quando ele falava, outras pessoas and prestavam atenção. Se você continua lendo. And they waited for me as for the rain, and they opened their mouth wide as for the latter rain. Havendo eu falado, não replicavam. As minhas palavras caíam como eles, sobre eles como orvalho. Now, of course, when you study the, chapter 29. Agora, quando você estuda o capítulo 29. Now, whenever Job describes certain things. Quando Jó está descrevendo algo aqui. All the descriptions were accurate.
Todas essas descrições eram precisas. But then you have to put 80% discount to it. Mas você tem que colocar 80% de desconto. No, that means you have to, then you have to take 20% off. Você tem que retirar 20%. Now we will explain afterwards, not tonight, after night, the other night, another night, why you have to take 20% off. Numa outra noite nós vamos explicar por que você tem que descontar 20%. Because then we will understand why Job has to learn some lessons. E daí nós vamos entender o porquê que Jó precisava de entender uma lição. You know why Job had to learn lessons? Por que é que Jó precisava de aprender Because lições? Now God has some purpose with Job. Porque Deus tinha um propósito com Jó. And I think we will find out what happened afterwards. Nós vamos descobrir depois o que que aconteceu. But anyway, if you really summarize all this, se você tenta agora resumir tudo isso, if you try to see Job in the light of New Testament, se você procura ver Jó à luz do Novo Testamento, now if you say I want to find someone in the New Testament time, agora se você procura descobrir no Novo Testamento alguém, if I want to find a Christian, um crente no Novo Testamento, now we will say this Christian already arrived at a certain level of spirituality. Esse crente já chegou a um determinado nível de espiritualidade. He is no beginner anymore. Ele já não é mais um principiante. He loves the Lord. Ele ama o Senhor. He walks in the light. Ele anda na luz. And he knows the will of God. Ele conhece a vontade de Deus. Wonderful fellowship with the Lord. Ele tem uma comunhão muito boa com he o Senhor. He becomes the eyes to the blind. Ele é agora os olhos para os cegos. He becomes the feet to the lame. Ele é agora os pés do coxo. He can give people counsel. Ele dá aconselhamento. Not only he knows the will of God. Ele não somente conhece a vontade de Deus. He leads people into the will of God. Ele leva outras pessoas à vontade de Deus. Himself grow. Não somente ele cresce. He helps other people to grow in Christ. Mas ele também ajuda outras pessoas a crescerem em Cristo. Irmãos, irmãs, if you put this all together, se você coloca isso tudo junto, now you understand what does that mean, what does that word mean, perfect and upright. Então você vai descobrir o que essa palavra perfeito e íntegro significa. Here you will find character. Você vai descobrir aqui caráter. Integrity of character. Integridade de caráter. A complete sincerity. É uma sinceridade completa. Somehow has been built up into this person. De alguma forma foi construído nessa pessoa. So let us remember. Vamos nos lembrar. If you read the first verse of the book of Job, se você ler o primeiro versículo de Jó, we have to remember, nós temos que lembrar, God already has worked a lot. Deus já havia trabalhado e trabalhado muito na vida desta pessoa. The grace of God already worked in this person called Job. A graça de Deus já havia trabalhado neste homem chamado Jó. Out of that work, desta obra de Deus, some characters has been built into the Job. Um tipo de caráter já havia sido desenvolvido em Jó. The Bible said he is perfect and upright. Então agora a Bíblia diz, ele é um homem perfeito e íntegro. And because of that wonderful work of God, e por causa desta obra maravilhosa de Deus, Job becomes the product of God's working. Jó se torna o produto da obra de Deus. And God was so happy and said to Jay, e Deus está tão feliz, tão contente que ele vira. Ele vira para Satanás e fala: considere, meu servo, vê se há algum outro homem igual a ele. Então, irmãos e irmãs, today, if somehow we reach maturity, hoje em dia, se nós chegamos a uma maturidade, you have to remember that's the work of the grace. Nós vamos descobrir que isso é a obra that's da graça de Deus, é a obra da cruz de Deus, that's the work of our Lord. É a obra de Cristo na nossa vida. Through the working of the cross, e através da obra da cruz em nossa vida. How the character of Christ has been built into us. De alguma forma, o caráter de Cristo está sendo realizado em nós. Adam, in ourselves, em nós mesmos, em Adão, we have no integrity. Nós não temos nenhuma retidão. We have no sincerity. Nós não temos nenhuma sinceridade. But out of the work of the cross of Christ, mas através da obra da cruz de Cristo em out nós, of that patient work of our Lord, através dessa obra paciente de Deus, through the work of grace, através da obra de graça, then somehow we are brought to a place. De alguma forma, Deus nos traz a um lugar. And somehow people may see the beauty and the glory in us. E de alguma
alguma forma as pessoas começam a ver a glória de Deus and em nós. How do you describe it? Então como é que você descreve isso? Now, that description given in the book of Job. Essa é a descrição que você tem no livro de Jó. So that means somehow this Job has arrived some kind of maturity. Isso significa que de alguma forma Jó havia atingido um tipo de maturidade. He is a man of strong character. É um homem que tinha tido um caráter forte. With integrity. Um homem íntegro. Now even God commands that integrity. Agora até mesmo Deus ele comendava essa integridade. My brother and sisters, irmãos e irmãs. The stories begin from here. E a história começa aí. Now we will ask one question. Vamos fazer uma pergunta. If Job already reached the maturity, se Jó já tinha atingido a maturidade, then why he has to suffer? Por que é que Jó tem que passar pelo sofrimento? And why God has to work furthermore? E por que é que Deus tem que trabalhar ainda why mais? God has to pick up this instrument called suffering? Por que que Deus tem que pegar esse instrumento chamado sofrimento para fazer algo profundo? O que mais? Que mais Deus quer fazer? Now, this person must reach the maturity. Essa pessoa já atingiu maturidade. As if he has nothing God can do anymore. É como se ele já tivesse chegado ao ponto onde Deus não tem mais you nada know, que fazer. Exactly wrong concept of Job. E esse foi exatamente o conceito errado de Jó. That's why he couldn't understand the whole thing. É por isso que Jó não podia entender tudo. He could never imagine actually this suffering is a part of God's work. Ele não podia entender que esse sofrimento era parte da obra de Deus. He thought he was so perfect as if God just stopped his work. Ele achava que ele estava tão perfeito que Deus já tinha parado de trabalhar and com ele. He didn't know that actually this is only beginning. E ele não sabia que aí era o início. Yes, in one sense he's no beginner. Em um sentido sim, ele não é nenhum principiante. But on the other hand, God works now through here. From here I begin. Mas por outro lado, Deus está iniciando algo aqui. Now for that reason. Por esta razão, my brother and sister, irmãos e irmãs, we are going to understand this. We try to study. We try to understand what is the meaning of maturity. Nós vamos descobrir o significado de maturidade. I think we will devote quite some time this time to study this matter. Nós vamos dedicar bastante tempo a estudar este assunto. Because if you don't understand the meaning of maturity in Christian life, porque se você não entende o que quer dizer maturidade na vida and cristã, and sometimes we'll miss the whole mark. E de algumas vezes nós perdemos completamente we will o sentido. Go to the wrong track. Nós vamos no caminho errado. And sometimes we will deceive ourselves. E às vezes nós até nos enganamos a nós mesmos. We will commit the same error like Job. Nós vamos cometer o mesmo erro que Jó cometeu. You will consider your stubbornness as your righteousness. Você vai achar que a sua obstinação é a sua retidão. And you may equate your stubbornness with integrity. E você vai achar que a sua dureza, a sua obstinação, espírito obstinado é a sua integridade. Então, irmãos e irmãs, with this man Job, com esse homem Jó, God has done many works. Deus tem que fazer muitas much, coisas. Much work. Deus tem que trabalhar and na vida God dele. Is also working with us. E Deus também está trabalhando em God nós. Want to bring us to maturity. Deus quer nos trazer à maturidade. Is this the end of it? Mas é esse o final when de Deus? You come to the maturity, quando você chega à maturidade, it means you perfect. Isso significa que você agora now, é perfeito? Perfect in what sense? Perfeito em que sentido? If perfect means the end of it, se perfeição é o final de tudo, now why you have to go on? Então, mas por que você tem que continuar agora? So my brother and sister, então, irmãos e irmãs, for that reason, por esta razão, we have to go back, we have to go to the whole book. Nós temos que mirar e ver todos os 66 livros. We have to understand. Nós temos que entender primeiramente. What is the meaning of maturity in our Christian life? O que significa maturidade na vida cristã? Does that mean that I walk in a way? Isso significa que estou caminhando por um caminho. Then we will come to one point. Então nós chegamos a um ponto. That's called maturity. Isso é chamado maturidade. Then that's the end of it. E aí é o ponto final. Now, if you read the whole Bible, se você ler toda a Bíblia, you will find the concept of maturity in the Bible is not such a concept. Você vai descobrir que o sentido de maturidade na Bíblia não é de tal. Because the concept we have is the maturity is a static one.
Porque o conceito que nós temos de maturidade é um conceito estático. But in the Bible, mas na Bíblia, the concept of Christian maturity, mas na Bíblia o conceito de maturidade is both static and dynamic one. É estático e ao mesmo tempo dinâmico também. So the concept of maturity, então o conceito de maturidade na Bíblia is of being and becoming. É o sentido de ser e de se tornar. Now, sometimes we only think about of being. Às vezes nós pensamos somente no sentido de ser. We reach that stage. Chegamos a esse estágio. So maturity becomes our goal. Então maturidade se torna nosso alvo. But if you study Bible very carefully, mas se você estuda a Bíblia cuidadosamente. Now, maturity in the Bible, maturidade na Bíblia. Especially maturity in Christian life, e especialmente a maturidade na vida cristã. A process, it is not a goal. É um processo, não é a meta final. Now, for that, I think we should spend some time. Por isso nós precisamos de gastar mais tempo. Because we have to get into, we have to try to understand this in a more clear way. Porque precisamos entender isso de uma maneira mais clara. Now, unfortunately, tonight my time is gone. O nosso tempo esta noite já se Because foi. My idea is tonight try to go through this with you. A minha ideia, meu pensamento era passar por essa por esse I ponto. Put all these designs here. Foi por isso que eu coloquei todos esses desenhos. Now, don't ask me what are these meaning. Não me pergunte o que eles significam. These are all illustrations to tell you what is kind of what is Christian maturity. São apenas ilustrações para dizer o que é maturidade. Now, what is the meaning of perfection in the Bible? Qual o significado de perfeição na Bíblia? Now, if we know that meaning, se nós conhecemos o significado, nós começamos a entender o livro de Jó. Because that's very, very important, brother. Porque é isso muito importante, irmão. Otherwise, we just don't understand. Porque de outra forma nós não entendemos. Many people, when they come to the book of Job, muitas pessoas quando chegam ao livro de Jó. For example, like three friends of Job. Por exemplo, os três amigos de Jó. When they argue with Job. Quando eles estão argumentando, discutindo com Jó. What is that issue? Por que é que eles estão discutindo? The issue is that Job must have sinned. Qual é o assunto? O assunto é, Jó, você deve ter pecado. So because Job has sinned, that's why he suffered. E porque você pecou, Jó, você deve estar sofrendo. My brothers and sisters, irmãos e irmãs. With Jacob, it was correct. Com Jacó era correto. With Job, it was wrong. Com Jó é errado. Because with Job, his conscience was clear. Porque com Jó a sua consciência estava boa. So that's very important. E isso é muito importante. If Job's conscience was clear, se a consciência de Jó estava limpa. But then how do you explain the suffering of Job? Então como é que você explica o sofrimento de Jó? So brothers and sisters, então irmãos e irmãs. Now three friends of Job has a great theology. Agora esses três amigos de Jó têm uma grande teologia. Because God is God of justice. Porque Deus é um Deus de justiça. God will punish the weakness. Deus vai punir o iníquo. God will bless or prosper the righteous. Deus vai abençoar ou prosperar o justo. So now, since Job was suffering, agora, como Jó está sofrendo, and no one suffered as he did, e ninguém sofria mais do que Jó, so somehow he must have a secret sin. Então, de alguma forma, ele devia ter um pecado escondido. Então, de muitas formas, eles tentavam sugerir para Jó que ele tinha pecado. So you repent and you will get the prosperity. Arrepende, Jó, e você vai ser próspero. But you know, Job, from his conscience, he knew very clear. Mas Jó, na sua consciência, sabia muito bem. So, to such extent, então, a tal ponto, he made appeal to God. Ele fez um apelo a Deus. He knew he was in danger. Ele sabia que ele estava em perigo. Because if he entered into the presence of God, porque se ele entrasse na presença de Deus, if somehow, some iniquity in him, porque se houvesse algum tipo de iniquidade dentro dele, if somehow the conscience bothered him, se a consciência dele estivesse perturbada, now he made appeal to God, agora ele fez um apelo a Deus. He dared to get into the presence of God. Ele se atreveu a entrar na presença de Deus. He may be killed. Ele podia ser morto. But brothers and sisters, mas irmãos e irmãs, what did he say? O que é que ele diz? He said, even he killed me, ele diz, ainda que ele me mate, I still trust him. Eu ainda confio nele. So, brothers and sisters, então, irmãos e irmãs, touch the spirit of Job. Você tem que tocar o espírito de Jó aqui. Now, the whole three friends, os três amigos de Jó, eles estavam com um assunto errado. Now, I have to tell you, eu tenho que dizer-lhes. Something that Job did see in the book of Job, yes. Sim, Jó pecou no livro.
You will find that Job did sin. Você vai descobrir que sim, Jó havia pecado. But the issue is this. Mas o assunto era outro. It's not because he sinned, that's why he suffered. Não é porque ele tinha pecado que ele estava sofrendo. The problem with Job is this. O problema com Jó é o seguinte. Because he suffered, that's why he sinned. É porque ele sofreu. Não, porque ele sofria, ele pecou. So you see, we have friends here. Nós temos que fazer a diferença aqui. The friend of Job said, you sin, that's why you suffer. You suffer because you sin. Os amigos de Jó diziam, você pecou, por isso você está sofrendo. But then the last of the younger friend, Elihu. Mas aquele Elihu, o amigo de Jó. He really gave us correct interpretation. Mas ele nos dá a interpretação correta. Now he will tell you that Job sinned because he suffered, that's why he sinned. Então Jó, porque ele sofreu, porque ele estava sofrendo, então ele pecou. So then he complained. Então por isso ele estava se queixando. Because he was suffering. Porque ele estava sofrendo, porque ele sofria, então ele começou a pecar. Então não é porque ele havia pecado que ele estava sofrendo. So if you study this, argument, you know, that dialogue. Se você estuda esse diálogo aqui, now we have to understand the important meaning there. Você precisa entender o sentido, o significado real so aqui. The issue is nothing. Então o assunto aqui, o ponto aqui não é o, não é o pecado. I don't mean that Job didn't sin. No, he did sin. Não estou dizendo que Jó não pecou, não, ele pecou. Out of the great suffering. Daquele sofrimento profundo que ele estava passando. Really, terrible things happened. Coisas intoleráveis aconteceram com ele. Complained. Então ele se queixou. He even said, God, you are cruel to me. E ele até disse para Deus, Senhor, tem sido cruel comigo. Now, he shouldn't say that word. Ele não devia ter dito essa palavra. Ele pecou contra Deus. But because he suffered so much, mas porque ele sofria tanto. Oh, he cannot tolerate that pain. Porque ele não tolerava esse sofrimento. Ele não tolerava aqueles amigos. Aqueles amigos de Jó nunca tinham sofrido. Então eles eram bons teólogos. They tried to accuse Job of sin. Eles estavam tentando acusar Jó de pecado. But they never go through what Job had gone. Mas eles não tinham passado pelo que Jó estava passando. And Job did go through. Mas Jó estava passando. He was broken. Ele tinha sido quebrado. Oh, he couldn't stand anymore. Ele não aguentava mais. He dared not to curse. Ele não se atrevia a amaldiçoar. Ele nunca amaldiçoou a Deus. That is integrity. Aí estava a sua integridade. Mas irmãos e irmãs, that suffering. Mas aquele tipo de sofrimento, such extent, sofrer a tal ponto. He said, God, you're too cruel to me. Ele diz, oh Deus, o Senhor tem sido demasiado cruel comigo. My brother and sister. He said, God, you made me suffer without cause. O Senhor está me fazendo sofrer sem causa. God himself said. Deus mesmo disse. Now I caused Job to suffer without cause. Eu causei Job sofrer sem razão, sem causa. So you see, in a sense, it was correct. Então, de uma certa forma, era correto. But the spirit of Job was wrong. Mas o espírito de Jó estava errado. How can he accuse God? You deal me without cause? Como é que ele podia chegar ao ponto de acusar a Deus e dizer que ele estava sofrendo ou tratando com ele sem causa? So, if you study this whole book, se você estuda todo esse livro, you have to enter into the spirit of Job. Você tem que entrar no espírito de Jó. Then you can get a correct interpretation. E aí então você vai receber a interpretação correta. So, if the issue is not sin, então se o ponto aqui não é o pecado, there must be some other issue. Então o ponto, o assunto aqui deve ser um outro. And all this issue, então todo esse assunto aqui is something to do with this maturity. E tem relação com isso, quer dizer, maturidade. If you consider maturity as static, se você considera maturidade como algo estático, as of being, como o estado de ser, then you cannot explain anymore. Então você não pode chegar a nenhuma then outra explicação. Don't understand this book anymore. Então você não entende mais esse livro. But if you believe that, if you see that maturity is a dynamic one. Mas se você descobre que maturidade também é dinâmica. And also it's of becoming. E é o processo de se tornar. There is a process. É um processo.
then it will apply to us. Então vai se aplicar a nós. Then you understand why God is leading us this way and that way. Então você vai entender o porquê que Deus está nos levando por aqui e por ali. Unfortunately, our time is gone. O nosso tempo, infelizmente, so já passou. Tomorrow evening we try to continue. Amanhã à noite vamos procurar continuar. In the first part of the tomorrow evening meeting. Na primeira parte da noite amanhã. Now we try to go to, we try to explain this in the whole, in the light from the Bible. Nós vamos procurar explicar isso à luz da Bíblia. We want to understand what is the perfection in the will of God. Nós vamos procurar entender qual é a perfeição à luz da Bíblia. How this maturity is a process instead of a goal. Como é que essa maturidade é um processo, é, não um alvo. Now how God is working with Job. Como é que Deus está tratando com Jó? And God also has to work with us. Então Deus também tem que tratar conosco. Brothers and sisters, irmãos, God has to ask Job many questions. Deus fez muitas perguntas a Jó. Now just to remind Job. Apenas para relembrar a Jó. Job, do you know how many? Do you know how many unknowns you know? Você, Jó, você sabe quantas coisas que você não sabe? Only when we come to this point. Somente quando nós chegamos ao ponto. We must realize that actually we don't know many things in Christianity. Quando nós chegamos somente nesse ponto, quando nós começamos a saber que não sabemos. And only when our eyes is open this way. Somente quando os nossos olhos são abertos dessa then forma. Then we can enter into the wonderful lesson of this. E aí então que começamos a penetrar na maravilhosa so lição many, many words of explanation needed to get into it. Muitas palavras de explicação precisam ser apresentadas. So tomorrow we'll continue. Amanhã vamos continuar. But anyway, I think our burden this time is this. Mas o nosso peso, o nosso fardo dessa vez. By the mercy of the Lord. Pela misericórdia de Deus. We try to get the core of the lesson of Job. Vamos procurar entrar no coração desse livro. And we will see how it can be applied to Christian life. E vamos ver como pode ser aplicado à vida cristã. And what is that issue? E qual é este ponto, este assunto? What is that issue? Qual é esse ponto do sofrimento? O porquê do sofrimento? The issue of suffering with Jacob is sin, yes. O porquê do sofrimento no livro de Jacó era a correção. But with Job, mas com Jó, it's another story. É uma outra história. It's another issue. É outro assunto. It's complete level. É uma complete another level. É um outro nível totalmente diferente. So may the Lord be merciful to us. Posso o Senhor ser misericordioso com nós. Speak to our heart. Fale o nosso coração. Just with the words we have just shared tonight. Com as palavras que já compartilhamos esta noite. Let's pray. Vamos orar.